Olha que eu fui ver o meu ali, ela tá em cima da árvore ali. E o meu cavalo aqui, ó. Tava fazendo esse doido. Ela voa ali, ó. Ela voa ali, ó. Ela voa ali, ó. Eu te aviso, voa ali embaixo. O cara quer um salpão, rapaz, um salpão? Pô, a pessoa é a pessoa.